Olá, pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Edna, esse aqui é o canal Somatize. Até que enfim eu gravei o vou gravar, né, o vídeo aqui para quem fez o processo seletivo nível fundamental, tá? Vou mandar um abraço para Regina. Beijo, Regina, por ter me mandado a prova, né? Muito grata a você. Várias pessoas me pediram para resolver essa prova, não é, foi só a Regina, né? Mas eu consegui pegar a prova com ela. Bom, vamos lá. Primeira questão. A primeira questão fala o seguinte, ó: com muitos seguidores em uma rede social, Angélica percebeu que recebe mais curtidas em fotos que posta com algum de seus três gatos: Gatão, Felinão e Peludão. As fotos que posta com Gatão recebem geralmente 25% de curtidas a mais. As que posta com Felinão, 10%. E com Peludão, 5%. Caso decida repostar uma foto que tinha originalmente 130 curtidas, mas dessa vez com os três gatos presentes, quantas curtidas a Angélica pode esperar receber? Então, o que que acontece? Tinha 130 curtidas e vai ter, ó, 25% a mais de um gato, 10% a mais do outro e 5% a mais do outro. Nesse caso, vamos somar essas porcentagens. Então, 25 mais 10% mais 5%. Ou seja, 5 e 5, 10, vai 1, 1 com 2, 1, 2, 3, 4. Ou seja, olha, uma foto com os três gatos vai ter 40% a mais de curtidas. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou calcular 40% de 130 curtidas, tá? Então, 130 curtidas é o que tinha. Eu vou calcular 40%. E aí vem um truque que a tia Edna aqui te ensina, hein? Olha, todo número que eu for calcular a porcentagem que tiver dois zeros, ou dois zeros no mesmo número, ou um zero em cada um, que é o caso, eu corto os dois zeros e basta multiplicar os números. Então, basta multiplicar 13 vezes 4. Na hora que eu faço 13 vezes 4, 3 vezes 4, 12, vai 1. 1 vezes 4, 4 e 1, 5. Então, o que que são esses 52? É o número de curtidas a mais. Se antigamente eu tinha 130, quer dizer que agora eu tenho 130 curtidas mais 52. Ou seja, 2, 3 e 5, abaixo 1. 182 curtidas. Então, o gabarito dessa questão é letra C. Primeira questão, 182 curtidas. Vai colocando aqui nos comentários se você está acertando, se não está, se achou difícil a prova. Vai falando comigo, tá? E no dia agora que a prova for repetida, né? Porque essa foi anulada. Se quiserem que eu resolva também, é só mandar a foto para mim no dúvidas@somatize.gmail.com. Combinado? Então, bora para a próxima questão, questão 17. A questão 17 fala o seguinte: enquanto fazia compras, Larissa se deparou com um novo produto no setor de higiene bucal. Esse consistia em um pacote contendo duas pastas de dente, vou colocar aqui FD, um fio dental, FD, e uma escova. O valor do produto era R$ 25. Então, isso aqui, R$ 25, quatro itens. Porém, Larissa percebeu que tanto o fio dental quanto a escova também eram vendidos separadamente, com valores de R$ 4 e R$ 7, respectivamente. Então, ó, o fio dental era R$ 4. Então, ó, esse fio dental aqui, ó, era R$ 4 e a escova R$ 7. Os quatro itens têm que dar R$ 25. Então, eu tenho que pensar que número, eu nem acabei de ler, né, mas já estou falando. Que número vai ter que ser a pasta de dente para que os quatro produtos dê R$ 25? Essa é a pergunta, ó. Se a pasta de dente também fosse vendida separadamente, qual seria o seu preço? Então, ó, são quatro coisas que tem que dar R$ 25. Duas pastas de dente, mais um fio dental, que é R$ 4, mais uma escova, que é R$ 7,
e tudo isso tem que dar R$ 25. Então, que conta que eu tenho que fazer? Se eu já sei o produto de dois deles, que é 4 mais 7, ou seja, R$ 11, eu tenho que pensar que a pasta de dente é o que está faltando para chegar em R$ 25. Então, R$ 25 menos 11 vai ser 5 menos 1 dá 4, 2 menos 1 dá 1, 14. Aí eu tenho que tomar cuidado que tem 14 aqui no gabarito, mas a resposta não é 14, por quê? São duas pastas de dente. Então, as duas juntas é que é R$ 14. Então, o que que eu vou ter que entender? Eu vou ter que pegar esse 14 e dividir por 2, porque são duas pastas de dente. Então, eu vou ter de resposta, ó, R$ 7. Cada pasta de dente custa R$ 7. Então, alternativa letra B dessa segunda questão. Espero que você tenha acertado, viu? Vai me falando aí. Vamos ver a 18. A questão 18 fala assim: enquanto fazia compras no supermercado, Karine percebeu que com R$ 7 ela conseguia comprar duas latas de um determinado alimento. Então, ó, R$ 7, duas latas. Para conseguir comprar seis latas desse mesmo alimento, sem alteração no preço de venda de cada lata e no mesmo supermercado, Karine irá pagar. Então, ó, seis latas. Quanto Karina vai pagar? Essa aqui é muito simples, dá para pensar numa proporção, que é o seguinte: olha, duas latas é R$ 7, seis latas. De 2 para 6 aqui, ó, triplicou, multiplicou por 6. Então, a mesma coisa eu faço aqui do outro lado. Eu multiplico por 3. Ou seja, 7 vezes 3, 21. R$ 21 é o valor das 6 latas. É a letra D, tá? E pronto, ó, já está resolvida a questão 18. Eu poderia também ter achado que o valor de uma lata é o quê? 3,50, né? Que duas latas é R$ 7, então uma é 3,50 e aí eu multiplicaria por 6. Também chegaria em R$ 21, tá? Bora para a próxima, questão 19. Gente, a 19. A 19 fala assim: decidida a estudar a movimentação de suas jogadoras em campo, a técnica de futebol Ana começou a estimar com frações a distância percorrida por cada uma das atletas. Ana percebeu que Rebeca, atacante, corre o equivalente a 4 quintos do campo. Já Paula, zagueira, corre o equivalente a 2 terços do campo. Caso queira estimar o quanto elas correm juntas, qual fração Ana deve usar? Então, ó, é uma soma de frações. 4 quintos mais 2 terços, tá? É só fazer isso. E aí, como que a gente faz essa continha? Normalmente, a gente tira o mínimo múltiplo comum, o MMC, que nesse caso, ó, é só fazer 5 vezes 3, 15. E aí, a gente faz assim, ó, 15 dividido por 5 dá 3. Pega essa resposta e multiplica pelo 4. 3 vezes 4, 12. Mais 15 dividido por 3 dá 5. 5 vezes 2, 10. Então, ó, nós temos 12 mais 10, 22. E a gente repete o 15. Então, ó, 22 quinzeavos. A resposta para essa questão é letra D. Era assim que era para ser feito, tá bom? Vai comentando aí se está gostando da resolução, se não tá, tá achando difícil, achando fácil. Vai falando aí para mim, tá? Vamos para a questão 20. Com o intuito de comparar as notas das turmas para as quais leciona, um professor de matemática decidiu fazer a média entre as notas dos seus alunos na última prova. Na turma A, houve duas notas zero, então deixa eu ir anotando, ó, duas notas zero, duas notas dois, três notas cinco,
uma nota 8, uma nota 9 e uma nota 10. Ah, cadê? Fazendo a conta diretamente de cabeça, o professor anotou o resultado em um formulário. Qual o valor anotado pelo professor? Então, ó, e voltando aqui, ó, decidiu fazer a média entre as notas. Então, a média é só somar todos os valores e dividir pela quantidade de termos que a gente tem. Então, nesse caso aqui, ó, é só somar 0 mais 0 mais 2 mais 5 mais 5 mais 5 mais 8 mais 9 mais 10 e dividir isso por. São 10 notas? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 notas. Então, dividir por 10 vai ser fácil. Então, vamos somar, né? Ó. Deixa eu ver aqui o que vai ser mais fácil. Ó, aqui eu tenho, que eu vou somando em partes, gente. O que eu acho mais fácil eu vou pegando, ó. Vou pegar aqui, ó, 10. Aqui, ó, 5 mais 5, 10. Então, 10 mais 10, 20. 8 e 9, 17. Então, já tinha 20. 20 mais 17 dá 37. 37 agora. 37 mais 5, 42. Mais 2, 44. Mais 2, 46. E mais 0, né? 46. E são 10 números. Então, lembrando que eu fiz isso aqui de cabeça, né? Que ele colocou aqui, ó. Respondeu de cabeça, né? Mas faz do jeito que você preferir. 46 dividido por 10 é só colocar a vírgula diminuindo o número, olha lá. É 4,6. Então, a resposta certa para essa questão. É, olha só, a alternativa é 4,6, tá? A média das notas, então, 4,6, ok? Vamos para a questão 21 agora. A questão 21 fala assim: uma lanchonete com o intuito de arrecadar uma grande quantidade de dinheiro trocado lançou a seguinte promoção: a cada R$ 50 em dinheiro trocado na loja, o consumidor ganha R$ 2,50 em consumação. Então, deixa eu anotar aqui, ó. A cada R$ 50, o consumidor ganha R$ 2,50 em consumação. Júlia, atenta a isso, decidiu que iria pegar seu sorvete favorito usando sua coleção de moedas de 50 centavos. Possuindo 500 moedas em sua coleção e sabendo que o sorvete custa R$ 5, quantas moedas Júlia terá que usar para a troca? Então, ó, o sorvete custa R$ 5. Então, o esquema é: a cada R$ 50, a pessoa ganha R$ 2,50. Então, a Júlia precisa de R$ 5, né? Isso aqui é a troca. Se ela precisa de R$ 5, ela precisa de o dobro, né? Dois grupinhos de 50, ou seja, ela precisa dar para eles R$ 100 em moedas, certo? E as moedas dela são de 50 centavos. Então, para eu ter R$ 100 em moedas, eu tenho que entender que eu preciso de 200 moedas de 50 centavos, né? Por quê? Porque duas moedas formam R$ 1. Então, se eu preciso de 100, eu preciso do dobro de moedas. Então, a resposta dessa era a alternativa C. Ok? E aí, achou fácil a questão? Achou difícil? Vai falando aí comigo, tá bom? Gente, a questão 22 fala assim: um professor de matemática decidiu propor um desafio aos seus alunos. Quem descobrisse o dia e o mês do seu aniversário ganharia nota extra na prova final. Sendo que cada um dos meses do ano, de janeiro a dezembro, é representado por um número inteiro de 1 a 12. Por exemplo, o mês de janeiro é representado por 1, de fevereiro 2 e assim sucessivamente até o mês de dezembro, que é o 12. Para isso, ele botou o problema: o dobro do dia do seu nascimento somado com o mês do seu nascimento resulta em 18. Essa aqui eu vou fazer num sistema, tá? Ela é mais difícilzinha. Então, eu vou colocar aqui, ó. Acho que seria mais difícil da prova é essa. Não, minto, é a última. Para mim, achei a última mais difícil. O dobro do dia do seu nascimento. Então, eu vou falar o seguinte: eu vou falar que X é o dia que ele nasceu. E Y, eu vou falar que é o mês que
que ele nasceu, tá? Então, olha lá. Cadê? O dobro do dia do seu nascimento, ou seja, 2x, somado com o mês do seu nascimento, ou seja, mais y. Aí ele coloca, resulta em 18. Então, a primeira equação está aqui. Segunda equação do meu sistema. O triplo do mês do seu nascimento. O mês, ó, é y. Então, o triplo do mês do seu nascimento é menos o dia do seu nascimento, menos. Opa, dois não. Menos x, que é o dia do seu nascimento, resulta em 5. Qual a data, dia e mês que os alunos deveriam responder para ganhar o desafio? Então, fiz com esse sistema, vou resolver esse sistema aqui, tá? Não é um sistema tão rápido de fazer. Eu vou optar por fazer o seguinte: eu vou dobrar a linha de baixo para que eu tenha o 2x e menos 2x, porque aí eu consigo cancelar. Quando eu tenho um positivo e um negativo, desde que seja o mesmo número na frente, eu consigo cancelar na hora que eu somo as duas linhas. Nesse caso, como é só x, eu vou dobrar a linha de baixo. Todos os elementos da linha de baixo eu vou dobrar. Então, o sistema vai ficar assim, ó. A linha de cima eu vou só repetir. 2x mais y igual a 18. A linha de baixo vai ficar dobrada. Então, em vez de ser 3, vai ficar 6y. Então, ó, 2 vezes 1x menos 2x. E 5 vezes 2, 10, tá? Sempre eu posso pensar que aqui é 1. Então, 1 vezes 2, 2. Agora, eu vou ter o que eu precisava, que é o mesmo valor em cima e embaixo. E aí, eu vou somar as duas linhas. Olha, por quê? 2x menos 2x dá zero. Cancelo. 6y mais 1y, que aqui é como se fosse 1y, vai dar 7y. 6 mais 1, 7. E 18 mais 10 é 28. Então, para eu achar a resposta, eu estou falando o quê? Que 7 vezes o número que eu quero é 28. Então, para achar esse número, eu tenho que dividir o 28 por 7. 28 dividido por 7 é 4. O que, que é Y? É o mês. Então, se o mês é 4, é porque o aniversário é em abril. Já achei. E com essa informação, a única letra que tem abril é a letra A, 7 de abril, tá? Mas se eu quisesse saber o dia, posso pegar, por exemplo, vou pegar aqui a primeira equação. Eu substituo na primeira equação o valor que eu achei, ou na segunda, podia ser em qualquer equação. Achei que o y é 4. Então, a primeira equação está escrita aqui assim, ó. 2x mais y igual a 18. Acabei de achar que o y vale 4. Então, seria assim, ó. 2x mais 4 é igual a 18. Então, como que eu resolvo isso daqui, ó? Eu tenho que passar esse 4 para o segundo membro e ele troca de sinal. Então, vai ficar assim, ó. 2x igual a 18 menos 4. Equação simples de primeiro grau, né? Eu passo 4 para lá. Então, 2x igual 18 menos 4 é 14. E aí, o esquema é igual ao que estava aqui, ó. Um número que vezes 2, que dá 14, olha, 14 dividido por 2. É só pegar esse número que está multiplicando, passar para o outro lado dividindo. Então, 7. O x é 7. E o x, olha lá, é dia. Então, dia 7 de abril, realmente, olha lá, a alternativa para essa questão é a letra A. Então, achei ela bem mais enjoada, né? O que vocês acharam? Vai falando aí para mim. Vamos para 23. A questão 23 fala assim: ao fechar as contas do mês, Manuela notou a sobra de R$ 470 em suas economias. Com esse valor, ela decide dar a maior mesada possível para cada uma de suas três filhas e, com o que sobrar, comprar algumas unidades do seu chocolate favorito. Sabendo que as três filhas receberam a mesma quantidade de mesada, quantos reais sobraram para Manuela gastar com chocolate? Essa questão aqui deveria ser anulada porque ela não tem resposta no gabarito. Mas vamos fazer, vou mostrar para vocês por quê.
Ó, R$ 470 ela vai dividir com as três filhas e cada uma vai ganhar a maior mesada possível. Então, por isso, vocês vão ver que não dá para ter nenhuma dessas respostas no gabarito. O que que tinha que fazer nessa? Pegar o 470 e dividir por três para ver quanto que cada uma das filhas ganharia, tá? Então, vamos lá, fazendo essa continha. 4 dividido por 3 é suficiente. Um número vezes 3, que dá perto de 4, é o próprio 1. 1 vezes 3, 3. 4 menos 3, sobra 1. Abaixo, 7. 17 dividido por 3 dá 5. Mais próximo é 5, porque 3 vezes 5 é 15, sobra 2. Abaixo, 0. Agora, tô me tampando aqui, peraí. 20 dividido por 3 é 6, o mais próximo. 6 vezes 3 é 18 e sobra 2. Então é isso aqui, ó. Cada filha receberia R$ 156. Isso é o máximo de mesada, a maior mesada possível, igual fala no problema. E sobraria para ela R$ 2, porque aí R$ 2 eu já não consigo mais dividir entre as três filhas, né? Na verdade, eu consigo até dividir com alguns centavos, né? Mas mesmo assim, não dá R$ 2 exato para dividir por três, ainda vão sobrar alguns centavos. E pelo gabarito, nenhuma delas vai dar certo, né? O que deveria sobrar é R$ 2. E aqui, no caso, tem R$ 20, né? Ou R$ 0, né? Não sobra nada. Então, não tem aqui, ó. Repare no gabarito, não tem nenhuma dessa. Então, a resposta certa era sobrar R$ 2, não R$ 20. Então, acredito que seja esse zero a mais aqui que não exista, tá? Ah, até tem um 20 que sobra aqui. Então, será que era isso? Mas se for esse 20 que sobrava aqui, quer dizer o quê? Que eu não ia continuar a conta? É, eu não ia dar a maior mesada possível. Então, essa frase aqui cai por terra. Por isso que eu afirmo que o gabarito está errado dessa questão, tá? Ela deveria ter sido anulada caso o processo todo não fosse anulado, tá? Vamos para 24. Gente, a 24 fala assim: dono do seu próprio comércio, André, também professor de matemática, decide testar a habilidade com cálculos de sua clientela. Ele propõe o seguinte problema. O preço de um lápis na sua loja equivale a X% do preço de um fichário. Todo cliente que descobrir o valor de X ganha X% de desconto em suas compras. Sabendo que o lápis custa R$ 5 e o fichário 40, qual desconto dado para quem resolver o problema? Então, a porcentagem é o preço do lápis, deixa eu arranhar. O preço do lápis equivale a X% do preço de um fichário. Então, ó, o lápis custa R$ 5 e o fichário custa 40. Então, ele está falando assim: R$ 5 em 40 representa qual porcentagem? Tá? A pergunta é essa. Como que nós podemos fazer essa continha? Nós podemos transformar duas frações equivalentes. Olha só. 5 sobre 40, eu posso transformar isso aqui, eu posso dividir por 2 essa fração. Aí eu vou ter, ó, 40 dividido por 2 vai ficar 20. 5 dividido por 2 dá R$ 2,50, né? Lembrando que é R$ 5, então R$ 2,50. Para que que eu fiz isso? Porque como eu quero saber uma porcentagem, toda vez que eu tenho uma fração com o 100 embaixo, o número que está em cima é o número porcento, tá? Então agora eu dividi por 40 para chegar, dividi por 2 para chegar no número que é divisor, né, de 100. Então agora de 20 para chegar em 100, eu posso multiplicar por 5. E aí eu faço a mesma coisa aqui, ó. Eu multiplico por 5. Então 2,50 vezes 5. Olha, 2,50 vezes 5. 5 vezes 0, 0. 5 vezes 5, 25, vão 2. 5 vezes 2 é 10, com 2 é 12. Duas casas, duas casas. Olha lá, 12,50. E aí, 12,50 sobre 100 é 12,5%.
Então, essa seria a alternativa lá, letra B. Outra maneira de fazer essa questão é dividir os 5 por 40, tá? Dividir os 5 por 40, eu tenho a porcentagem que ele representa. Só que aí, ó, não dá nem para eu começar a conta. Então, o que que eu faço? 0,0 aqui. 50 dividido por 40 vai ser apenas 1. 1 vezes 40, 40. Sobram 10. Quero continuar a conta. Já tem a vírgula, posso colocar um zero a cada resto. 100 dividido por 40 vai dar 2. 2 vezes 40, 80. 100 menos 80, sobram 2. 20, no caso. Quero continuar a conta. Já tem a vírgula, posso acrescentar um zero. Um zero a cada resto. E agora vai acabar a conta, ó. 200 dividido por 40 vai dar exatamente 5. 5 vezes 40 dá 200. Então, não sobrou nada. Então, olha lá, achei 0,125. E aí, para passar para a porcentagem, a gente anda com a vírgula duas casas, aumentando o número. 12,5%. Então, ó, outra maneira de fazer a mesma questão, tá? Espero que vocês estejam entendendo, hein? Vamos para 25. A fim de calcular o prejuízo perdido em uma semana, Túlio montou a seguinte tabela. Chocolate branco, ele fez, ó, 2.548, quantidade de barras descartadas, 1.147. Aí tem o leite, o meio amargo. Dessa maneira, quantas barras no total Túlio poderá vender no fim de semana? Ou seja, o que que a gente vai ter que fazer? Somar a quantidade de barras produzidas, né, com... Tem que tirar as barras descartadas. Então vamos lá. Do chocolate branco, ó, ele produziu 2.548, só que estão estragadas 1.147. Então eu tenho que fazer essa subtração. Então, ó, 8 menos 7, 1. 4 menos 4, nada. 5 menos 1, 4. 2 menos 1, 1. Então aqui do primeiro, ó, sobraram 1.401 barras. Do segundo chocolate, que é o chocolate ao leite, foi produzido 3.210 barras, sendo que 478 estavam com a quantidade de cacau errado. Então, vamos subtrair. Aqui eu vou pegar emprestado, 10, aqui me empresta, vai ficar com zero. 10 menos 8, 2. Vou precisar aqui emprestado, 1 e aqui 10. 10 menos 7, 3. E aqui, 31 menos 4 vai dar 27. Então, sobrou 2.732 barras do leite. E o meio amargo fez 2.134 barras e 1.040 estavam estragadas. Então, aqui vai dar 4 menos 0, 4. 3 menos 4 vou ter que pegar emprestado, aqui 13, aqui 0. 3 menos 4, 9, aqui 0, 2 menos 1, 1. Então, aqui de baixo sobrou 1.094. Então, quantas barras vão poder ser comercializadas? Então, tem que somar essas respostas aqui. 1.401 mais 2.732 mais 1.094. Isso vai dar 6, 7, 3 e 9, 12, vai 1. Aqui, 1 com 4, 5 com 7, 12, vai 1. 1, 2, 3, 4, 5. 5.227 barras é a nossa resposta. Letra C, alternativa C. E é isso, 25 está feita. Vamos ver a 26. A questão 26 pede para achar o valor de x, y, z e somar. Essa aqui é uma proporção, igualdade de frações. Como que a gente fazer? Vamos olhar de duas em duas. Vou olhar primeiro, ó, essa aqui, ó, com essa, tá? Qual que é o esquema? Eu vou perceber que de 4 para ir para o 8, dobrou, multiplicou por 2. Então, a mesma coisa vai fazer em cima, vai multiplicar por 2. Então, 7 vezes 2, 14. Então, nosso x é igual a
14. Foi grande meu negócio aqui. Vamos fazer a mesma coisa agora? Vamos mudar a cor aqui para vocês entenderem. Aqui agora do Y, tá? Vou até repetir aqui, ó. 7 sobre 4, que é a primeira que estava lá mais completa, igual a 21 sobre Y, que é essa de cá, tá? A terceira. Aí o esquema é o mesmo, olha só. Aqui, esse aqui é que tem a informação completa. De 7 foi para 21. Ou seja, triplicou 7 vezes 3, 21. Tudo que eu faço em cima, eu faço embaixo. 4 vezes 3, 12. Então, ó, o Y vale 12. E por último, vamos pegar de novo, vou até escrever de novo aqui, ó. O 7 com 4 e a última, Z com 24. Então, ó, 7 sobre 4 é igual a Z sobre 24. Aí, ó, o que que é o esquema? Mesma coisa da anterior. Eu tenho que observar que de 4 para ir para o 24, multiplicou por 6. Se multiplicou por 6, porque 6 vezes 4 é 24, em cima multiplica por 6 também. Então, 7 vezes 6 é 42. Então, ó, o valor de Z é 42. Então, Z é 42, X é 14 e o Y é 12. A pergunta desta questão é o valor de X mais Y mais Z. Então, é 14 mais 12, opa, mais 42. Então, 4 mais 4, 8, 6. Então, olha lá, alternativa D, 68. Entenderam o esquema dessa questão? Vamos para a 27. Enquanto olhava para o céu pelo seu telescópio, Pedro percebeu que ao trocar de uma lente de 300 milímetros para uma lente de 150 milímetros, o número de estrelas que enxergava dobrava. Decidindo melhorar a sua experiência astronômica, Pedro comprou uma lente de 75 milímetros. Bom, se naquela noite Pedro viu quatro estrelas com sua lente de 300 milímetros, quantas estrelas ele verá com a nova lente? Então, aqui tem quatro estrelas. E ele falou o seguinte: quando ele vai para 150, dobra o número de estrelas. Então, se ele estava vendo 4, aqui ele vai ver 8. E a mesma coisa vai acontecer para cá. Se aqui ele via 4, aqui ele vê 8, aqui vai dobrar, porque ó, repare que está sendo a metade. Metade de 300 é 150, metade de 150 é 75. Então, aqui vai acontecer o contrário, vai dobrar. Então, ó, ele vai ver 16 estrelas. A resposta, então, para essa questão é 16. Pedro vai ver 16 estrelas, letra D. Ok? Vamos para a próxima. Questão 28, antepenúltima. Animados com os lançamentos no mundo dos games para o final do ano, os irmãos Walter, Valdir, William e Wesley decidiram usar seus 13º salários para comprar novos jogos. No entanto, cada um deles recebe um salário diferente. Decidiram dividir igualmente toda a quantia que recebem de 13º entre si, a fim de que todos pudessem adquirir a mesma quantidade de jogos. Sabendo que Walter recebe 1.850, Valdir 1.555,55, William 1.237 e Wesley 1.041,45. Quanto dinheiro cada um dos irmãos poderá gastar em jogos em reais após essa divisão ser realizada? Então tem que somar tudo e dividir por 4. 1.850 mais 1.237 mais 1.555,55. Mais 1.041,45. Então, somando vírgula debaixo de vírgula, hein, gente? Então, a gente tem aqui. Aqui, vou colocar a vírgula 00.
55 mais 45, ó, 5 e 5, 10. Vai 1. Aqui, 5 e 4, 9 e 1, 10. Vai 1. 7 e 5, 12, 13, 14. Vai 1. 5 mais 5, 10. 3 e 7, 7. Então, 17 mais 1, 18. Vai 1. 8 e 2, 10. 10 mais 5, 15 mais 1, 16. Vai 1. 1, 2, 3, 4, 5. 5.684. E aí, então, a gente vai pegar esse valor e dividir por 4. 5.684 dividido por 4. Só o 5. 1 vezes 4, 4. Sobra 1. Abaixo, 6. 16 dividido por 4, ó, dá exatamente 4. Abaixo, 8. 8 dividido por 4 dá 2. Não sobra nada. E abaixo, 4. 4 dividido por 4 dá 1. Então, ó, 1.421 é letra A, é a resposta que a gente quer. Todos eles vão poder gastar R$ 1.421. Beleza? Vamos para a penúltima. Gente, 29. Certo dia, enquanto viajava, o carro de Juliana teve o motor fundido por falta de óleo. Ao parar para checar embaixo do carro, ele encontrou uma fissura e deduziu que esta possivelmente ocorreu quando ele passou um quebra-molas no início da viagem. Como um bom matemático, enquanto esperava o guincho chegar, ele deduziu uma equação que indicava quanto tempo em horas levou para todo o óleo sair do motor a partir do momento em que ocorreu a fissura. A equação encontrada foi 2x ao quadrado mais 10x igual a 12, em que x indica o tempo decorrido desde o início da fissura. Desta maneira, por quanto tempo Juliano dirigiu desde o momento que a fissura até o motor ficar sem óleo, ou seja, vazio? Que eu vou dar dica para vocês? Isso aqui é uma equação do segundo grau e a dica que eu dou é para testar o gabarito. Que é o seguinte, você vai substituir um desses números no lugar do x, e aí você tem que encontrar a mesma resposta dos dois lados, ou seja, 12 igual a 12. Então, por exemplo, vou testar aqui letra A 3 horas. Então, vou substituir o x por 3. Então, vai ficar aqui, ó, 2 vezes 3 ao quadrado mais 10 vezes 3, isso tem que dar 12. Então, primeiro a gente faz potência, ó. 2 vezes 3 ao quadrado é 3 vezes 3, 9. Mais 10 vezes 3, que é 10x, é 10 vezes o valor de x. Então, 10 vezes 3, 30. Isso, será que vai dar 12? Não vai, né? Ó, 2 vezes 9, 18. 18 mais 30, vai dar 12? Não. Então, olha lá, letra A não é. Tá vendo o que vocês podem fazer? Vamos tentar a letra C, uma hora. Ó, a letra C. Vou fazer a mesma coisa, ó. Vou colocar o 1 no lugar do x. Então, vai ficar 2 vezes 1 ao quadrado mais 10 vezes 1. Se for certo, tem que dar 12. Então, isso é 2 vezes 1. 1 ao quadrado é 1 vezes 1, que é 1. Mais 10 vezes 1, 10. Isso dá 12. 2 vezes 1, 2. 2 mais 10 igual a 12. Sim. Olha lá, 2 mais 10 é 12. E 12 é igual a 12, tá correto. Achei um valor verdadeiro, uma verdade matemática. Significa que o valor que eu supus é a resposta certa. Então, significa que esse cara, o Juliano, ficou por uma hora até o óleo esvaziar todinho do carro dele. Certo? Tá entendendo como faz? Vamos para a última questão. Achei ela difícil. Bora lá. Achei ela difícil e ela tem um erro. Aqui, ó, ela tem um erro de posição. Ela pede aqui, ó, considera as operações a seguir, yx mais xy igual a 154. E essa parte para cá, a mesma coisa, o mesmo x, o mesmo y, ou seja, tem que ser o mesmo número que deu aqui e aqui. Diante do exposto, qual o resultado de x multiplicado por y? Então, olha só. Que é o erro aqui que eu vou falar? Esse yx, ó, tinha que estar aqui, ó. Assim, ó. Tem que ser unidade de baixa unidade. Tá vendo que tem um buraco aqui, ó?
Eu não posso considerar isso como zero. Se foi isso que a questão queria, mais errado ainda, tá? Porque eu teria que escrever zero, tá? Então, a mesma coisa aqui, ó. Tem um buraco aqui também. Então, um erro isso. Então, vou considerar que ele quis dizer isso aqui, ó. Qualquer outro x, xy mais 396 é o mais que tinha que estar aqui para fora. Um erro de digitação, na minha opinião. Isso dá yxx. E essa de cá, 154. Você tinha que pensar em valores de x e y que essa soma daria certo, tá? E aí eu demorei muito para pensar. Na hora da prova, provavelmente eu até chutaria essa questão, porque demora. Não é difícil, mas ela é bem demorada. Aí o valor que vai dar certo, já vou falar aí de cara, ó, por exemplo, se a gente coloca 77, ó, daria certo para cá, ó. 77 mais 77, 77, 14, vai 1, 77, 14, 1, 5. Olha lá, deu 154. Mas na hora que a gente colocasse aqui o 77, ó, o x e o y seria 7, ficaria assim, ó, 777, opa, mais 396 tinha que dar 777. Tá vendo? Não dá. Tô colocando aqui, ó, o 7 no x e no y, tá vendo? Então não dá certo. Então dá certo para a primeira conta, não dá certo para a segunda conta. Aí, ó, o valor que vai dar certo, deixa eu mostrar para vocês que eu encontrei, é esse aqui, ó. Até colar aqui no meu negocinho. É o y sendo 9 e o x sendo 5. É isso mesmo? É. Aí, ó, na primeira conta, quer ver? Vamos conferir, ó. O y é 9 e o x é 5. Então, aqui seria 95 mais 59. Que é o contrário, aqui, ó. Certo? Ó, tô fazendo essa conta aqui, ó. Com esses valores. Ó, 5 e 9, 14, vai 1. 9 e 5, 14 e 1, 15. Ó, cheguei no 154 aqui. E para esse de cá, com esse mesmo número, 9 e 5. O x é 5, então seria aqui, ó, 5, 5 e o y é 9. Mais a outra conta, 396. Tem que dar yxx. Ó, o y é 9, o x é 5, o x é 5. Vamos conferir? Ó, 9, 6, 15, vai 1. 9 com 5, 14, 1, 15, vai 1. 5 e 3, 8 e 1, 9. Ah lá, ok, bateu direitinho. Então, a solução para essa questão é isso aqui, ó. O y valer 9 e o x valer 5. Achei difícil. São várias tentativas até eu chegar nisso aqui, tá, gente? Só fiz uma errada para vocês verem e uma certa, para ter noção do que é. A pergunta é: qual é o resultado de x multiplicado por y? Então, o x é 5 e o y é 9. Então, 5 vezes 9, 45. Alternativa E, tá? Então, a última questão era isso. Então, além do erro de digitação, ela demoraria bastante para fazer. Gente, é isso. Vai dar um vídeo enorme. Eu espero que vocês deem valor a isso, né? Mande esse vídeo para os amigos. Se você chegou até aqui através do processo seletivo da prefeitura, seja muito bem-vindo. Eu faço vídeos aqui de preparação para concurso gratuitamente. Então, indica a gente para os amigos, porque isso ajuda eu a fazer mais vídeos para vocês. Combinado? Um beijão para vocês e deixe um comentário aqui também de quantas questões acertou, tá bom? Um beijo novamente. Tchau!